Fala galera, o Russell aqui trazendo mais uma vez o nosso safari aqui. E olha só a quantidade de saurópodes que nós temos, o que eu tô muito maravilhado, galera. Porque eu pedi a saurópode, vocês atenderam o meu pedido, muito obrigado aí. Olha só esse mincidão de saurópode, tô muito feliz, galera, tô muito feliz. E também temos aqui agora pedidos de vocês, o Tiranossauro Rex. Sim, ele está sendo fabricado aqui, então possivelmente nesse episódio ele não irá aparecer, ou pode ser que ele apareça, não sei, mas muito obrigado aí por quem comentou, o nome é Rei Titã, olha só que bonito, muito bonito. E em relação à chuva, né, que a gente teve no finalzinho do último episódio, bom, ela acabou não modificando muita coisa, como eu falei, porque a seca foi muito forte, que então, no caso, precisaria de mais chuva. Então, quando chegar mais chuva aí, provavelmente a gente já irá começar a visualizar modificações no nosso safari. E bom, temos um pequeno problema aqui agora em decorrente à chuva. Parece que o nosso laboratório aqui, ele, né, acabou sofrendo alguns probleminhas. A gente não tem como consertar ele, infelizmente, porque não temos o nosso querido trabalhador aqui na área do laboratório. Então, infelizmente, a gente vai ter que esperar um pouco o próximo episódio. Possivelmente, a gente já irá ter. Vou fazer os pedidos aqui para a nossa equipe. E, bom, para esse episódio, então, né, só vou colocar alguns omalocéfalos. Vai ser mais para a gente avaliar como que está aqui a população dos nossos dinossauros. Lembrando que eu tinha falado que a gente tinha pouco dinossauro até, né? Na verdade, a gente tem bastante, os dinossauros até estão meio estressados por conta disso. Mas é sempre bom colocar mais e mais dinossauros, né? Eu sei que vai ter superpopulação e tudo mais, mas galera, eu acho que o nosso safari consegue aguentar. Até porque se vocês forem ver, tem lugares aqui que eles nem foram os dinossauros, então não sei porque que eles estão reclamando. Olha só, o deserto tá desértico. E a parte aqui do nosso querido local, onde eu gosto bastante, pra falar a verdade, que é o nosso santuário, ele tá aqui, ó, abandonado também. De vez ou outra aparece um omalocéfalo aqui, mas tá solitário, não tem nada. E aqui embaixo eles também não vêm, então não tem por que esses dinossauros ficarem reclamando de população excessiva, porque, né, eles que estão aglomerados ali porque eles querem. Bom, tem espaço, tem espaço. E olha só, os omalocéfalos já estão prontos. Vamos liberá-los aqui, ok, mais um pouquinho aqui, pronto, beleza, já estão saindo, deixa eu ver como é que tá o nosso tiranossauro. Opa, parece que vai ser esse episódio mesmo, ó, 90%, 91%. Muito bom. Perfeito, então, teremos o nosso Rei Titã livre, mais um carnívoro colossal aqui para o safari. Vamos ver, aqui mais um omalocéfalos caíram, tem um herrerasauro aqui se alimentando do corpo, vamos ver aqui mais para cima. O espinossauro aqui, né? A nossa espinha. Tá aqui o raio negro. O raio negro que, aliás, pode se tornar aí o novo killer, né? De repente, imagina o crossover. The Killer e Raio Negro. Ia ser bem interessante, galera. É? Bem interessante. Já temos aí o Tiranossauro Rex. Vamos liberá-lo aqui, então. O Rei Titã saindo para andar aqui no nosso safari, né? Começar a viver aqui. E ele é vermelho ainda, olha só. Caraca, bonitão, galera, bonitão. Gotei. Só esperar aqui. Deu o seu grito, a lá Jurassic Park. Bora lá nomeá-lo. Rei Titã. Opa, faltou o I ali. Pronto. Rei Titã. Rei Titã aqui no safari. Vamos ver o que ele irá aprontar. Eu espero que ele não saia atacando todo mundo. E agora eu acho que a gente tá beleza, galera. O que a gente pode fazer aí, de repente, é repor alguns outros dinossauros, ou que foram extintos, praticamente. Tipo o Maiasauro, que eu acho que tá quase em extinção aqui, os Maiasauros. E eu tinha visto o Maia que caiu aqui. Eu espero que não seja o nosso querido Pantera Negra. Eu acho que o nosso Pantera Negra se foi. Essa não. Perdemos o Pantera Negra. Não acredito nisso. Cara, se foi mesmo, velho. Tava aqui, não tá mais. Acho que foi pego por um alossauro. Eu lembro que no começo aqui do nosso, da nossa série, do nosso vídeo, eu lembro de ter visto um corpo do Maiasauro. Então, de repente, pode ter sido o corpo do Pantera. Enfim, vamos observar aqui o nosso Rei Titã
como que ele está se comportando aqui em meio aos outros dinossauros. Por enquanto parece que ele está tranquilo, ele está aqui, ele nem está com fome mais, porque ele se alimentou aqui das carcaças que a gente deixa para os dinossauros pequenos. Ele foi lá e pegou para ele, né? Mas é um... tá louco, galera. Tá louco. A gente deixa ele para os pequeninhos se alimentarem, e aí vai os grandes e tomam. Aqui agora vamos ver como é que vai ser o território, né? Porque, tipo, Giganotossauro e Tiranossauro Rex no sul, na verdade, mais ou menos no oeste aqui. E o Espinossauro no norte da ilha. E o outro carnívoro, que é o Raio Negro, tá no meio. Tá bem no centro. Então, ainda ficamos com o extremo sul completamente sem população. Eu tenho que pensar em alguma maneira, na verdade, de povoar aqui embaixo. Talvez se eu liberar os dinossauros nesse laboratório, eles tendem a ir pra lá. De repente, né? Não sei. Vamos ver. Também, se tiver muita seca, é possível que os paddocks aqui de comida fiquem secos também. Mas agora que começou a chover, né? Não vai ter mais isso. Penso eu. Só se parar de chover de novo. E em breve teremos as nossas estações também se aproximando, né? Como a savana, o gelo, entre outras coisas. E... nosso camarasauro aqui solitário, camarada. E aí, camarada, tá indo pra onde? Ele tá indo aqui a passos lentos, chegando, acho que vai ficar por aqui, provavelmente, no lago gigante. Que a propósito, olha o tamanho dessa ilha, velho. Tá maior, parece, que antes. Eita, nossa. Ainda bem que choveu. Assim vai diminuir. Só espero que a gente não fique com enchente. Vocês lembram que já aconteceu? Já aconteceu, galera. Num vale encantado aí passado, aconteceu de ter tsunami e enchente, foi sinistro. Foi legal, diferente. Mas eu espero que não tenha mais, porque depois os dinossauros acabam ficando sem alimento e é complicado. Muitos não sobrevivem. Tô triste. O Raio Negro aqui tá perto da manada dos chasmossauros e também dos nasutoceratops. Eles estão juntinhos aqui, os ceratopsídeos, olha só que bonito. E eu tava falando de bonito e os caras estão se encarando aqui pra batalha. Eita, nossa, população excessiva. Nem os dinossauros querem mais, né? Mas vocês não têm que ficar aglomerado. Por que vocês não migram para outro local? Em vez de ficar lutando aí entre si. Tá louco, galera. Isso me deixa bravo, galera. Me deixa bravo. Enfim, temos aqui o espinossauro, que tá de boa ali também, indo pro centro. Ah, vamos ver como é que tá aqui. Os maiassauros estão no leste, ok. Os apatossauros vieram todos aqui pro oeste. Tem um dormindo aqui, olha só que bonitinho. Isso aí, descansa bastante. E já se levantou, galera. Eles não gostam que a gente se aproxime. E o Tiranossauro Rex deu um grito aqui. Cara, o Tiranossauro Rex que é do tamanho do apato, praticamente. Olha o tamanho da criança. Gigante. Todo vermelhão aqui, muito bonito. Muito bonito. Vamos ver, já liberados aqui todos os homalocéfalos. Os homalocéfalos que, na verdade, eles podem, né... querer, sei lá... tomar o território dos carnívoros? brincadeira. Ai, ai, ai. Esse aqui, esses homalocéfalos, vocês sabem que eles são mais agressivos que não sei o que, né? Os caras são agressivos. E temos uma migração de saurópodes aqui. Olha só a migração de saurópode. Muito bonito, galera. Eu gosto de ver migração, sério mesmo. Eu gosto. É bonito. Aliás, a gente teve uma ali de chasmossauro bem curtinha, mas também foi uma prévia. E olha só, coitado dos Dreadnoughts. Sério. Os Dreadnoughts aqui, os camarasauros, e esse camarasauro solitário em específico, estão tentando tomar água aqui no... que sobrou do pequeno riozinho agora. Tá até seco aqui, ó, nem tem mais nada. Caraca, meu, parece que a chuva não resolveu literalmente nada. Porque ainda tá uma seca extrema. Não extrema extrema, mas uma seca triste, né, de se ver. Uma seca que tá já desgastando os rios e lagos. Eu espero que volte. Camarasauro ali, ó, olhando pro lado, bem tranquilo. Temos aqui já o nosso cabritossauro passeando também. Temos aqui o gigantossauro encarando o Dreadnoughts, não sei porquê. Será que ele vai querer caçar? Deu um grito já, ó, se aproximando. Calma, Giga, eu sei que tu é um caçador de saurópode, mas calma aí. Tu tá sozinho nessa, meu amigão, tá sozinho. O cara já quer tentar caçar saurópode gigante. Esse aí é corajoso. Mas só passou o Giguinha. Isso aí, Giguinha. É gigantinha, já na verdade. Muito bom. Tá, o pessoal aqui tá no meio, beleza. E bom, galera, eu acho que é isso, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. A gente vai... que isso, cara? Tem uns Azuceratops caído aqui, ó. Ô, louco. O cara foi caçado pelo Raio Negro. Raio Negro aí que ataca silenciosamente.
Ele tá com fome? Tá com fome, ó. Só caçou então por esporte. Esse aí, parece até que é filho do Killer. Mas, bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Esse episódio mesmo foi mais pra gente dar uma respirada, né? Já que choveu e também a gente tava colocando muito outro dinossauro e outras coisas. Agora a gente deu uma leve respiradinha mesmo. Também tava tendo batalha no episódio anterior, sinistro. E, bom, é isso. Não esqueça de deixar seu likezão e também comentar os próximos dinossauros que vocês querem ver aqui. E também se a gente deve repor ou apenas adicionar mesmo dinossauros diferentes. Vou deixar essa aí para vocês responderem. Valeu, muito obrigado, até mais e tchau. Fui. Valeu a todos.